Seja bem-vindo, você que está aqui, você quer monetizar o seu canal, e é possível monetizar o canal ainda hoje? Olha só, eu quero falar para você que monetização é algo que tem que ter paciência. Não existe a fórmula secreta para dizer que você vai monetizar rapidamente. Por quê? A gente sabe que o algoritmo do YouTube, ele é de uma forma a qual, conforme as pessoas estão interessadas em conteúdo. Então, se você buscar conteúdos que as pessoas estejam interessadas, conforme isso, rapidamente você sim vai conseguir monetizar o seu canal, ok? Mas se você postar conteúdos que as pessoas nem estão aí em busca, conteúdos que não são relevantes, vai demorar, entendeu? Porque o YouTube vai começar a recomendar os teus vídeos para que assim pessoas assistam, ok? Mas se tu postar vídeos que as pessoas estão em busca, tu vai conseguir monetizar o teu canal rapidamente, entendeu? Então, o título desse vídeo é Monetize o seu canal ainda hoje. Isso é possível? É possível sim. Se você, como eu falei, né? Se você postar conteúdos e as pessoas estejam em busca, entendeu? O YouTube ele vai começar a recomendar teus vídeos muito mais rápido. E dessa forma você vai começar a ganhar visualizações e até mesmo inscritos. E dessa forma você vai conseguir monetizar os seus vídeos. Então, o que é necessário você fazer é pesquisar no Google o que está mais em alta, os assuntos que estão em alta. E dessa forma você cria conteúdo e, bem, dependendo, como eu falei para você, dependendo do assunto, dependendo do que as pessoas estejam buscando, você sim pode monetizar o seu canal ainda hoje, conseguindo as horas, as 4 mil horas e os 1000 inscritos. Dessa forma você pode chegar a monetizar o seu canal. Mas lembre-se, monetização é algo que é necessário ter paciência. Por quê? Pode monetizar hoje o canal? Pode. Pode monetizar daqui a 3 semanas? Pode. Pode não monetizar daqui a 3 semanas? Pode não monetizar hoje? Pode também. Então é paciência. Tenha paciência, certo? Vai fazendo direitinho, postando seus conteúdos regularmente. Dessa forma você vai conseguir monetizar o seu canal, ok? É melhor você ir devagar no seu passo, mas conseguir monetizar do que você correr, tentar postar qualquer coisa e acabar que o YouTube, no momento que você for para monetização do seu canal, o YouTube ele não aprovar a sua monetização. Então vai devagar, posta seus conteúdos, faz o teu trabalho certinho, que no momento certo você vai monetizar seu canal e começar a ganhar aí do YouTube.